what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Tudo bem com vocês? Parecia aqui de manhã, né? E na hora do café da manhã, depois também de tarde, na hora que eu tava lá na rural, e depois desapareci, né? Ainda tá de tardezinha por aqui, ainda tá cedo, claro, mas já passou um tempo desde a última vez que eu gravei e não apareci porque hoje, gente, foi a minha última prova do semestre. Então eu de manhã, né, quando eu apareci, gravei um pouquinho pra vocês o take do meu café da manhã. Depois eu tive que estudar pra prova, então eu fiquei muito envolvida com isso. Aí depois eu só consegui aparecer de novo quando eu terminei de fazer a prova, que foi a hora que eu tava saindo lá do departamento de matemática. Aí naquela hora eu encontrei com a minha irmã, né, até gravei pra vocês. E depois aí eu voltei pra casa, né, tô aqui de boa. Tá bem bagunçada a casa, mas eu não vou mexer muito com casa hoje, não. Mais tarde a gente vai fazer uma pizza e eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? E o Ramon tá de folga hoje, aí eu vou gravar pra vocês como que a gente faz aqui. E é isso, vou mostrar um pouquinho mais do meu dia pra vocês. Vou agora lavar a louça e dar uma organizada aqui pra depois a gente começar a preparar a pizza. Voltei por aqui, gente, já se passou um tempinho, já fiz algumas coisas, tô até com o cabelo molhado, porque eu botei a roupa pra lavar, fui lavar a louça que tava aqui na cozinha, e também já fui adiantando algumas coisas, tá? Tava muito calor, muito, aí eu tomei logo um banho pra poder me refrescar e dar continuidade aqui. Eu vou mostrar pra vocês o que eu já fiz por aqui, tá bom? Aqui, ó, nessa panela de pressão, eu já cozinhei o peito de frango, tá? Aqui tem 1 quilo, só que eu não vou usar tudo isso pra fazer uma pizza, né? Aqui eu vou usar nesse processador, vou desfiar o frango e a calabresa, porque a gente prefere desfiada, tá? Ó, já limpei tudinho por aqui, aí aqui tá a calabresa, né? Que eu vou triturar daqui a pouco, mas primeiro eu vou triturar o frango. O frango ficou assim. Aqui no vídeo, gente, tá meio branco, né? Mas ele não tá, não. Tô deixando a água secar pra poder ficar bem sequinho em cima, né, da pizza. Porque eu prefiro mais seco na pizza. Na filmagem parece que tá branco, mas ele tá mais vermelhinho. Aqui eu também, ó, triturei a calabresa, tá?
E também agora eu vou ter que ralar a mussarela. Tem 1 quilo aqui, mas eu não vou usar 1 quilo, né, numa pizza só. Então eu vou ralar aqui a quantidade que eu ver que tá boa e já vamos partir pra fazer a massa, tá? Aqui, gente, ó, já ralei um pouco da mussarela, né? Tem bastante mussarela aqui. Aí aqui a calabresa e aqui o frango, né? Dá pra ver que vai ficar bem recheado. E ainda tem um catupiry que a gente vai fazer com borda recheada. Aqui, a massa tá descansando, a gente vai deixar por 1 hora. Mas aqui tem 1 quilo de trigo. A gente usou 1 quilo de trigo pra fazer essa massa. E normalmente, né, as pessoas usam 1 quilo para fazer até 4 pizzas. A gente já fez 1 quilo para 4 pizzas, mas a gente não gosta. A gente acha que fica muito fina. A gente gosta muito de pizza com massa grossa. Então 1 quilo para a gente dá 2 pizzas. Mas como a gente só vai fazer uma hoje, a gente vai separar metade e congelar, tá bom? Quando o Ramon abrir a pizza e montar, e eu for montar, eu vou gravar mais pra vocês. Por enquanto, agora esperar um pouquinho. Aí, como eu falei, a gente divide a massa em 2. Essa aqui eu botei no saquinho, que leva no congelador. Aí vou congelar. E aquela dali o Ramon vai abrir pra poder a gente tá recheando. Aí eu mostro pra vocês. Agora ele tá fechando a borda e a gente vai assar a massa antes de rechear. Porque a massa demora um pouco mais de tempo do que o recheio. Aí a gente vai levar a massa pra pré-assar e depois a gente volta pra poder rechear. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Gente, acabei de montar, tá? Eu primeiro passei o molho, né? Mostrei até vocês o fazendo, mas vou explicar como é que eu fiz. Passei o molho de tomate. Fiz a primeira camada com mussarela, aí eu botei o frango depois e por cima a calabresa desfiada. E ficou desse jeito aqui, ó. Salpiquei também um orégano e agora eu vou levar pro forno. Pizza assada. Já tá bem torradinha, do jeito que a gente gosta, bem assadinha. E ficou super recheada, né? Dá pra vocês verem. E agora a gente vai comer. É isso, espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.